Panela de vidro. Eu tô ligado. Alexandre Six. Não é ele, não. Não? Não. Como é que você sabe? Perdeu uma conta faz tempo, já. Alô? Bora, rapaziada. Mas essa daí. Aí eu paro de perturbar e você joga do jeito que você quiser. Valeu, Marral. Aquela bomba precisa ser Bom, desarmada. bom Deus. Início da rodada. Alexandre Six. Mandei as fotos da mina no Whats lá, ó. Ah, tô curtindo. Caraca, me tá, né? Tá uma pedida. Tô digitando. Everything calls. Peguei, mas. E essa aí tá. Meu Deus, cara. Vou tirar de sniper, velho. Essa foi por pouco. Pensei que eu fosse morrer. Valeu. Bomba desarmada. Rodada bem sucedida. Aquela bomba precisa ser desarmada. Início da rodada. Cara, Bonizinho. Bonizinho da minha pica. Tem um cara base, velho. Não. Tem base sim, velho. Tá no subterrâneo, velho. Cara aí. Passou, vai subir, viu? Subir. Obrigado, meu Deus. Vencemos a rodada. Continua assim, galera. Aquela bomba Calma, precisa Raul, ser começa não, desarmada. Mano. Início da rodada. Passa pra nossa base aí, ó. Em cima de vai subir, vai subir. Meu Deus. Boa, reta. Tá em cima. Era disso que eu precisava. Não, apertava em cima, velho. Ah, não bom. Rapaziada. Calmou. Ele tem uma aí, baixa ele. Tem dois aí. Mais um, tem mais um. Gente. Só de cima, agora tá cravado, hein. Lançando granada. Caralho, vou tirar tudo. Meu Deus, que tá matado, velho. Aguenta, você vai ficar Valeu, bem. Cara. Bem que eu me lembro. Rodada da bem gente sucedida. Sentada bomba ali. Desarmada. Desative aquela bomba. Início da rodada. Tá me dando sono, velho. Essa tensão no ar me pegou, hein? Vai subir na base aí, velho. Nossa base, não, essa base cima aí. Barral vai gerar tensão daqui a pouco, ó. Dá colete aí, velho. Valeu, cara. Olha a nossa base lá, hein? Opa, é, Marral, na moral, viado. Não tá ganhando ainda não, mano. Ah. Na hora que eu pegar o cara de baixo dele. Alguém olha a costa aí. Não, tá, né? Boa, Vavá. Pega. Pega a granada agora. Ah. Obrigada. Contra a esquerda ali. 20 segundos. Tem life, velho. Nesse pau aqui. Nossa, velho. Nós morri, nós morri. Tô bom, velho. Nós morri três vezes. Ah, que. Ah, foda-se.
Perdemos a rodada. Bomba detonada. Fala comigo não, Marral. Na moral mesmo, pra não me estressar contigo. Desativem a bomba, pessoal. Faz patão, velho. Início da rodada. Peguei. Ah, ele puxou a média. Peraí. O cara bate. Tá na frente. Mano, que isso, mano? Meu pai tem cima. Corre, Danger. Tá, eu abri aqui. Chacheiro, primeiro. Lançando granada! Toda a vida. Aguenta, vou sacar bem. Valeu. Tempo, tempo. Ai, também insta, velho, do Muriçoca, velho. Até que o tempo. Já era. Posso? Tô que dando, tô estudando. Bora, mano, bora, velho. Tava 3-0, mano. Detonou a bomba. Tá na rede. Mantenham aqueles explosivos. Não avança não, velho. Joga direitinho. Pelo amor de Deus. Início da rodada. Tô tendo que implorar pra ganhar. Vocês são um troll fodido. Mas já assaltou. Principalmente o Marral, velho. Só refém de vida aqui. Ah, tô precisando. Ah, avançou. Boa, velho, salvou. Caralho, esse Muriçoca é um criminoso, hein, mano. É um filho da puta da pior espécie, rapaz. Aqui na base. Ah, mano, que isso, velho. Essa aqui, velho. Como é que é essa? Vai lá, mano. Vai reto. Não, vai lá, não. Vai lá, mano. Passa de vida. Piscina em base. Piscina em base aqui. Show. Tá miado, já falei miado. Na piscina? Não, tá aqui na minha esquerda. Equipe inimiga eliminada. Missão cumprida. Proteja os explosivos. Início da rodada. Oh, woman, no cry. Tem que ser processado é você, irmão. Toda hora off base aí. Toca o principal aqui, varão. Lançando granada! Tem aqui, vai quebrar na esquerda aqui, eu acho. Tem aqui dentro aqui da garagem, eu acho o nome dessa porra. Tem um pulo na base. Tá full, velho. Estourou em cima, pô. Rodada bem. Isso, rapaziada, mais um roundzinho. Vamos. É louco de vida, tá no foco. Ah, como mantenha é que não fica no foco? Como é que não fica? Início da rodada. Mais uma pra ir pro rank 4. Tô com 4 vitórias e 2 derrotas, filho. Tô me sentindo um randinho, velho. Ai, quebraram o principal aqui, velho. Ah, avançou. Voltou. Vai entrar aí dentro, mano. Ah. Tem res, NG? Deixa eu fazer de perto. Lançando granada! Granada! É rápido. Peguei tudo. Peraí, deixa eu te ajudar! Abriu em cima? Não. Abriu. Acho que sim. Abriu cima? Tô na base, filho. Isso é base, hein? Vai principal, Otávio, vem. Ah.
Menos 50 ou 30, velho. Desceu. Desceu o subsolo. Vai aparecer pra principal, acho aí, vacilando. Na tua esquerda aí. Boa, ninja da minha pica. Aí, porra. É, pode relaxar agora, tá? Caralho, agora a hemorroida já relaxou já. Pode ficar safe. Agora tá safe, tá suave. Aí, morra, agora tu pode trollar, seu lixo. Cheguei no 4. Olha, obrigado, ó, grande senhor, por me dar mais uma oportunidade de trollar esta humilde line. Seu fodido. Tô há 12 horas neste TS, irmão. Só isso? Tu tá 12 horas nesse jogo, no TS, mano? Não, eu tô umas 3, 4 horas, meu irmão, tava mais. Okay.